Pau comendo, biriba gemendo. E se não aguenta, pai, bota a mão na cabeça e saia correndo. Faça igual o saudoso Paciência, né? Quem lembra que a gente dizia, Paciência, sai correndo e diz. Aí ele saía gritando. Ele morava no hospital, o Paciência. É isso mesmo. 8:10 na Bahia, 8:10. Vem comigo. Santa Cruz é um show mesmo. É isso aí. Deixa eu chamar, vou chamar logo ele. E todo dia, Kel, se é que você me entende, uma camisa nova. Olha aí, macho, essa é nova, viu? Essa é. Todo dia, já foi na live, não, nunca vi. Ele tá hoje com a... Essa cor aí é o quê, Kel? É a cor é o quê aí, Kel? É preto, fosco? É como é o negócio aí? Eu não entendo muito bem. Eu só entendo vermelho, verde, essas coisas. Vou chamar o radialista muito bem informado do Rádio Baiano. Alô, Silvio Caldas, muito bom dia, Silvio. Opa, eu tô aqui, tô com tudo, porque eu tô com Deus, é claro, marcando presença do jeitinho que você gosta, nossa Santa Cruz FM e o nosso plantão policial dessa quinta-feira. Ô, coisa boa, hein? Sexta tá chegando. Hoje, 15 de março de 2018. Quinta-feira de sol e calor, logo cedo, hein? Tá calor retado. A nossa querida Cruz das Almas e região. Um montão de coraçãozinho passando ali, hein? Coisa boa, já gosto, adoro. Essa galera da live aí mandando esse coraçãozinho aí pra gente. Ô, coisa boa. Dando aquele like, curta também a nossa página aí, Silvio Caldas Live. Curta a nossa página aí também. Tá? E siga, vai seguindo aí a gente, porque quando a gente entra aqui no Ao Vivaço, qualquer transmissão que a gente faça, você já recebe logo um aviso que nós estamos ao vivaço. Então, siga a gente, curta aí a nossa página no Facebook. Silvio Caldas Live tá aí. Santa Cruz FM, Everton Santana, que é o passo também, compadre, que é o plantão policial. A informação sem cortes, sem censura. Eita! Eita, Lili! 8:12 na Bahia. Suspeito, olha aí, macho. Vamos às manchetes para que os senhores fiquem muito bem informados. Eita, Lili! Olha só, suspeito de atacar mulheres travestis com faca no bairro da Pituba, em Salvador, é preso. Como é esse negócio aqui, Silvio? Mulheres travestis? Como é esse? Aí são homens travestidos, né? Então já são... Se... Na manchete botaram aqui, mulheres travestis? Mulheres... Não. São homens travestis. São travestis. Travestis são homens, né? Aí quer dizer que agora são mulheres, viram mulheres. É. É. Ah. Tá bom? É. Com certeza. Essa modernização, esse negócio aí me pega, né? Tá moderno demais. Eu sou antigo e... É. Olha só, a vereadora do PSOL, Marielle Franco, é morta a tiros. Oh, meu Deus. Muito bonita, viu? Muita bonita até, muito bonita, Silvio. Vereadora lá no Rio de Janeiro, né? Correto. Olha, macho. Daqui a pouco no seu rádio. Continua o buraco lá no Itapicuru, viu? O buracão está lá no Itapicuru. Olha aí, macho. Eita, Itapicuru que tá abandonado. O Itapicuru tá jogado. E no seu rádio 8:14 na Bahia, o caso da mulher da secretaria. Ciúmes. Ciúmes. É em Cruz das Almas, na Bahia. O caso da nota de 100. Vocês vão saber, viu? Sobre a nota de 100, viu, Kel? Daqui a pouco, o caso da nota de 100 que foi parar na delegacia de Cruz das Almas. E as detentas dizem que estão sendo atacadas por ratazanas. Isso em presídio feminino de Rondônia.
Se não quisesse ser, Silvio, faria o quê? Hein? Se não quisesse ser atacadas, se não quisessem ser atacadas, fariam o quê? Pois é. Mas vamos lá? Os detalhes aí dessas informações você confere já já aqui no nosso plantão policial. A informação com riqueza de detalhes. A verdadeira cara da notícia. Plantão policial, de segunda a sexta, às 8 da manhã. É, 8 horas. 8 horas e 15 minutos na Bahia. Deixa eu abraçar a turma boa aqui, né? Ótica Líder, liderança visual. O pessoal tá aí à disposição. Ótica Líder, direção do Rui da Ótica. 3621-6977, WhatsApp 98161-8551. É de Pet Rações. Agora, olha, gente, o povo pediu e ele foi pro centro da cidade. Muita gente dizendo, Ed, venha pra cá, Ed! E Ed correu, agora está no centro da cidade. Mas não abandonou as origens. Continua na Coplan, próximo à Feira Livre. Ele agora está próximo à Praça dos Poções. Ed Pet Rações. O homem do campo está muito bem representado. E abraçar o pessoal da oftalmologia. Alô, doutor Carlos Jorge. Um abraço aí pra você. Doutor Carlos Jorge tá atendendo, gente, na Galeria Geraldo Leite, salas 9 e 10. Telefone 3621-2412. Fale com o Jade, agende o atendimento. Tec Allen do Demerval. Alô, Demerval, aquele abraço. Faz alianças lindas, hein? Alianças com moedas. E Kel vai reservar a aliança dela. Vai ficar noiva, casar-se. Tudo isso, o Demerval é quem vai fazer a aliança. É ali no Ed La Costa, está no Mercadinho agora, o amigo Demerval. Funerária J. Silva é Juca, Juca é J. Silva. Em frente ao cemitério central, agora tem centro de velórios. A pessoa morre e não fica por aí, gente. Olha, o pessoal tem aonde deixar o corpo para ser velado. Antigamente era uma luta. Não tem. Se quiser, você vai ter que pagar caro. Hoje não. Em frente ao cemitério central, tem o centro de velórios com o Juca da funerária. E tem a funerária dele também em frente à UPA. Funerária J. Silva. E abraçar o pessoal do Açougue Carnes e Mais. Alô, Josi, um abraço, Josi, para você, para o açougueiro aí, para todos que estão no Açougue Carnes e Mais. Um forte abraço. Nos fundos da delegacia tem carne baratinha. Dona Bea ontem comprou R$ 2,25 de carne, que ainda é no meio da semana. Lá para sábado ela compra R$ 4,00. Então, Açougue Carnes e Mais, nos fundos da delegacia, e você já sabe, tudo da cesta básica. E falar de Claudinei Todos e Capotaria, na Coplan, nos fundos do Armarinho Sara. Claudinei Todos e Capotaria, ele é o profissional de verdade. É ali na Coplan, nos fundos do Armarinho Sara, Claudinei Todos e Capotaria. 98169-2422, o WhatsApp dele. Alex Car Auto Center, Alex Car Auto Center, não esqueça esse nome, Alex Car Auto Center, Alex Car Auto Center, terceira travessa, Carmelito Barbosa Alves, Itapicuruba. E olha, Alex, comprou aparelhos caríssimos para você ficar numa boa. O seu carro agora está nas mãos de um bom profissional. Alex Car Auto Center, terceira travessa, Carmelito Barbosa Alves. Você passa ali, você vê a fila de carro, que é o povo para consertar. Alex Car Auto Center, terceira travessa, Carmelito Barbosa Alves. Café Marita emagrecendo todo mundo. Fale com Marineide, 981731740, Café Marita. E Serralheria do Negão, estourador da região. Alô, Serralheria do Negão, faz portões com qualidade, grades de proteção para janelas. O Negão é o rei do inox. Vá lá, em frente ao Centro Social Urbano, Coplan, Cruz das Almas, Bahia, fale com o Negão. E tem também em Muritiba, rei do inox com solda de alumínio e pomada Neymax. Sentiu uma dor? Não fique por aí sofrendo. A pomada Neymax elimina a dor e você já sabe, encontra em qualquer farmácia. Vá hoje mesmo adquirir a pomada Neymax. Falar da Microcell Loja Claro é fácil, não é difícil. É a loja, o local que te dá planos que mudarão a sua vida. Microcell Loja Claro fica na rua JB da Fonseca, a antiga rua do Ginipapo, ali mesmo próximo ao Sky Burger. Gente, internet o dia todo, o WhatsApp para você liga, você conversa com o mundo inteiro.
tem planos baratinhos na Microcell Loja Claro. Falar da Conexão Jeans também é fácil, não é difícil. É nos fundos da Cofel, aonde você tem um jeans muito legal. É isso mesmo, a criança vai para a escola toda lagodaço, toda bonitinha. A criança vai toda no grau e vestindo as calças da Conexão Jeans nos fundos da Cofel. E já sabe, hein? Em Cruz das Almas, nos fundos da Cofel, Conexão Jeans. Olha, tá vendendo uma casa, gente. Casa baratinha, olha só. Você se livra do aluguel. Não passa raiva, você tem a casa de andar, preço de uma, duas casas no preço de uma. Loteamento Garcia, perto do condomínio, o telefone é 981865603. O cara é de negócio, ele disse, Everton, eu vou vender, eu tenho que pagar umas dívidas, eu vou vender. Então tá vendendo baratinho, certo? 981865603. Agora são 8h20 na Bahia, meu caro Silvio. Plantão Policial. Um giro de notícias policiais de Cruz das Almas e toda a região. Vamos lá, 8h agora, mais 21 minutinhos, 8h21. Você aí na sintonia. Primeiríssimo lugar. Quero que você trazer essa situação aí, Wellington, do rapaz lá, do psicopata. Você leu aí na manchete? Que estava agredindo aí os transexuais lá na nossa capital. Vamos trazer aí? É, corretamente. É como diz o Jotinha, né, senhor? Psicopata, né? Aí, ó, gente, é o seguinte. Olha o que esse cara anda fazendo, né? Andava. É, e agora com a cabecinha baixa no fundo da viatura. Um jovem de 26 anos foi preso suspeito de atacar mulheres travestis com uma faca no bairro da Pituba, em Salvador, na Bahia. Isaac Silva da Conceição foi surpreendido quando saía do prédio que morava na noite de quarta-feira 14. A polícia acredita que ele se preparava para um novo ataque. Ainda segundo a polícia, ao menos 6 mulheres travestis foram esfaqueadas pelo suspeito, mas apenas duas vítimas registraram queixa contra o agressor. O jovem foi localizado após denúncia anônima de que ele morava na Rua Espírito Santo, também no bairro da Pituba. A polícia divulgou, olha só, que Isaac Conceição tentou sair com uma motocicleta que seria o veículo utilizado para fugir após as agressões. E quando percebeu a presença da polícia, tentou escapar, mas foi detido. Ele foi apresentado na 16ª Delegacia Territorial DT Pituba, onde foi reconhecido por duas vítimas. Segundo o major Elbert Vinhatko, a prisão foi possível após a confecção do retrato falado pelo Departamento de Polícia Técnica, DPT. Parabéns para a Polícia Civil da Bahia, né, Silvio? Porque a Polícia Civil da Bahia, pelo retrato falado, emitido pelo DPT, chegou a esse filho do gabiru. Pois é, rapaz, ainda tive outra informação aí de que a polícia ficou monitorando ele durante 8 dias, o Everton. Já tinha, né, visto, localizado ele, identificado, mas aí ficaram monitorando para ver o que é que ele ia fazer. O cara ficou 8 dias dentro de casa. Misericórdia, coisa de psicopata. Sem mesmo, sair, né, não saiu não, 8 dias sem sair. Quando foi ontem que ele foi, resolveu sair, pegou sua moto, o pessoal já foi logo em cima, disse, é ele mesmo. Já estava monitorando há 8 dias. Um excelente trabalho, realmente. Coisa de doente mesmo, né? É. 8 dias dentro de casa. Eu acho que ele ligava e pedia as coisas, é, e, ou se não, ficava dentro de casa comendo o pouquinho que tinha. Era igual o cágado. Ele escondeu a cabeça e ficou lá. Mas a polícia paciente. Na hora que ele saiu, o bote estava armado. Parabéns para a Polícia Civil da Bahia. Um caso desse, Silvio, era para ser até motivo de filme. A verdade é essa. Era motivo de filme. O é que psicopata leva... baiano. Pois é, leva um indivíduo agredindo, né? O ser humano, só porque a pessoa tem lá sua opção sexual. Opção sexual, né?
É um gênero diferente, ele não gosta por isso, por um motivo ou outro, e passa a agredir. Inclusive, era ele fazia, não era para matar, não, velho, era marcar. Né? Chegava com canivete, com a navalha e cortava o rosto da travesti. Isso é um absurdo, né? A crueldade total. Eu acho que o Ivanildo explica uma questão dessa aí, né? Aí deve ser uma doença, alguma coisa em um cara desse, que eu não sei. Rapaz, a gente, Silvio, vive nessa vida aí, ó, e se bate com muita gente, as pessoas de diferentes gostos. Isso é comum. Quantos homossexuais tem aí que são trabalhadores profissionais, que não dependem mais dos pais? Eles buscam a independência cedo, que é pra não ter aquela coisa de jogar na cara. Ah, rapaz, você já é essa aberração aí, ainda comendo do meu pirão, porque é assim. Aí o cara vai dizer, não, eu vou comer do meu suor, que é pra não depender de pai e mãe, pra não estar jogando na minha cara as coisas. E é assim, rapaz. Infelizmente, tem muita gente aí, ó, que anda batendo no peito. É, gay é só o filho do vizinho, é só o filho de fulano. Quando toca na família, quando nasce na família, aí vai dizer o quê? É ser humano igual a todos. Eu acho dessa forma. Agora tem muitos, viu, senhor, que se projetaram pra isso. Meu filho é um retadão. Meu filho engravida as meninas mesmo. Isso é mérito, é? Isso é mérito. Só Deus, viu? 8h26 agora. 8 horas e 26 minutinhos. Nosso plantão policial. Alô, Kel Passos. Bom dia, Kel. Bom dia, Silvio. Bom dia, Everton Santana e todos os ouvintes aí do plantão policial. Fala pra gente aí o alô da galera que tá aí na nossa live, Silvio Kel das Live. Turma aí curtindo a gente no Facebook também, se tiver mensagens aí no nosso zap zap, Kel. 8103-0706. Prontinho. A Cláudia Emília Santana, bom dia, Santa Cruz. Que Deus abençoe todos vocês. A Jane Santos aqui já tá ligadinha. A Rejane Barreto, bom dia, meus queridos. Tá dizendo aqui que ela tá lá em Santo Antônio de Jesus, coladinha, viu? Também a Simone Santos, Cleidinho, a Dinalva Neves. Bom dia, meus queridos. Desejo um feliz aniversário pra Dona Dulce. Também tem o Mimil Santana, bom dia. Bruno Espetinho, desejando bom dia. O Cleidinho Santos está deixando aqui um convite. Bom dia, Silvio, Évito, Kel. Bom dia a todos. Gostaria de convidar todos para neste sábado, a partir das 17 horas, lá no Ponte VIP da Coplan. O melhor. Ponte VIP Coplan? Não. Ponte VIP da Coplan, ele colocou aqui. Não, tá errado. Ô, Cleidinho, você não sabe onde é o Ponte VIP, não? Vou te ensinar. Eu também achei que era o daqui da Brahma. Mas Brahma, é o né? daqui. É o daqui da Brahma. Ah. Na Crisógono Fernandes, viu? Cleidinho, vê tua agenda aí. Pra tu não ir pro lugar errado. Ir pro lugar errado. E Dino e Joel ficar te esperando lá no Ponte Rio. A Luana Souza desejando bom dia. Jorge Silva. O Heraldo Conceição de Souza, bom dia. Bom trabalho pra todos vocês. O Eliezer Inho, bom dia, meus amigos da Santa Cruz. Tatiane Pereira, bom dia, Deus abençoe o dia de vocês. A Paula Vieira, bom dia, amigos, Deus abençoe todos vocês. A Jesse Portugal, bom dia, Deus abençoe vocês. Silvio, manda um beijo para Davi, Diogo, Miguel e Jacilene Portugal. Acho que ela tem a sua voz aí. Beijão para todos vocês aí, obrigado pelo carinho, pela audiência. O Ronaldo Pinto, desejando bom dia. A Vânia Anunciação, bom dia. A Cláudia Batista, bom dia. Também Bia Santos, desejando bom dia. Edilson Caldas, bom dia, Silvio, Évito. Manda um alô aí pra mim, parceiros. Pois é, Edilson. Edilson Caldas lá no Rio de Janeiro aí, viu, Kel? Sempre ligado com a gente. Patrícia Santos, bom dia a todos. Kel, sua linda, já estava com saudades. A câmera tá me ajudando aí, viu? Olha aí! Marquinhos Santana, bom dia, Deus abençoe todos vocês. E também tem uma mensagem de áudio aí no WhatsApp, Silvio. Vamos lá, então. Joga duro. No 8103-0706. Não tá saindo aí, não. Não, nunca ia sair, né? Eu tô abrindo o canal errado.
Agora vai, vamos lá. Manda um alô aí pra mim, parceiros. Pois é, Luedinho. Ah, oh, parou, para lá. Parou, foi seu. Para o... Aqui. É, o PC. O Facebook. Ah, tá. Fecha o áudio aí. Tá voltando o som aqui. A câmera tá me ajudando aí, viu? Ó. A câmera tá ajudando. Aleluia! Ai, ai, viu? Conseguiu? Pronto, consegui. Joga agora o zap, vamos lá. Silvio Caldas, bom dia. Bom aqui dia. É Mário José da Rua Arapiraca. Eu gostaria que você mandasse aí um feliz aniversário para meu irmão, Sarigue da Carroça. Olha aí. Obrigado. Pronto. Alô, Sarigue, meu brother. Um abraço, garotinho. É, rapaz, lá da Suzana, hein? Arapiraca, Suzana, o melhor e o maior bairro da cidade. Sarigue, felicidade, montão, saúde, paz. Alegria, dindim no bolso que não faz mal a ninguém. Só conferindo, já que é o retorno com mais. Alô, Zé Carlos aí no zap também. 8h30 agora na nossa Santa Cruz FM. Você ligadinho com a gente, as informações pintando. Você vê esse caso também, né, Web? Tá aí hoje em todos os sites, todas as informações, todos os jornais. A morte da vereadora lá no Rio de Janeiro, né? Verdade, Silvio. Vereadora morta. E aí agora a gente vê o... É do PSOL, né? A vereadora do PSOL. Eu estava falando aqui logo em manchete e a preocupação da população. De onde a vereadora? É daqui, da Bahia? De onde é? De que cidade? A vereadora foi morta. Daqui a pouco, Silvio, eu vou falar da questão dos arrombamentos na cidade de Cruz das Almas. Nós tivemos contato com a Polícia Civil e o pessoal tem trabalhado na questão de investigação e vamos falar a respeito desses casos, viu? Que vem abalando a cidade de Cruz das Almas, na Bahia. Deixa eu abraçar aqui. Só complementar rapidinho o assunto da vereadora aí. Corretamente, Silvio. Você começou aí. Abraçar a turma que está ouvindo a gente aí. Pessoal, né, da Polícia Civil, o Valnei, o Rangel, o Celso Messias, um abraço, Caetano, todo esse pessoal, o doutor André Piedade, o doutor Cristóvão Éder também, Leciano Escrivão, a turma toda, um abraço forte. Obrigado pelo carinho, pela audiência. No plantão, o Romilso e o amigo Zé Renato. 8h32. Olha a vereadora do PSOL, Marielle Franco, foi morta a tiros na região central do Rio de Janeiro. Isso na quarta-feira, conhecida como ontem. Ela foi baleada dentro de um carro na rua Joaquim Palhares. De acordo com os policiais do 4º BPM, São Cristóvão, Marielle e o motorista morreram no local. Notícia, essa notícia foi divulgada no jornal. O deputado federal Marcelo Freixo, PSOL, estava indo para o local. As eleições de 2016, Marielle foi a 5ª vereadora mais votada no Rio, com 46.502 votos. Ela é formada em sociologia pela PUC Rio de Janeiro e mestra em administração pública pela Universidade Federal Fluminense. Já exerceu funções em organizações da sociedade civil, como o Brasil Fundation e o Centro de Ações Solidárias de Maré. Ao lado de Marcelo Freixo, coordenou a Comissão de Defesa dos Direitos Humanos e Cidadania da Assembleia Legislativa do Rio de Janeiro. Então... O pessoal está levando em conta muito isso aí, Everton, porque primeiro o pessoal já disse que o caminho leva tudo, que foi execução, né? Foram 5 tiros que atingiram a cabeça da vereadora. Assalto descartado aí. Descartado, aí é, né? Crime realmente de execução. É, queriam realmente matar e a intenção foi essa. Ah. Lugar mortal e mais de dois tiros. Pois é, logo mais a assessora que estava no carro da vereadora, do pessoal, depõe lá às 5h. Ela sobreviveu. A polícia identificou também mais 2 testemunhas da morte da vereadora. E tem a suspeita aí, ela defendia, fazia parte dessa organização aí, Defesa dos Direitos Humanos, né? E também já tinha entrado lá na Câmara do Rio de Janeiro, tá? Numa ação contra essa intervenção no Rio.
ela era contra a intervenção no Rio de Janeiro, não é? Então está essa confusão toda formada aí, e vamos ver para onde vão aí as investigações, Weberton. Quem atirou sabe muito bem, exímio atirador, deu só na cabeça, execução mesmo. E ela, o fato dela atuar aí no Direitos Humanos, aí agora ela vem contra a intervenção lá no Rio de Janeiro, muito contra, e é caso para se investigar realmente. É um caso em que o deputado aí agora já fica como, Silvio? O deputado já fica na berlinda, já fica na patinha do gato, né? Pois é. Pisando na patinha do gato. Por quê, meu irmão? Complicado, hein? 8h35, logo mais às 10, tem o nosso plantão saúde, com apoio cultural todo especial da Rede de Farmácias Castro Alves. Rede de Farmácias Castro Alves, em diversos municípios, temos o programa Farmácia Popular do Brasil, com medicamentos grátis, convênios com laboratórios para vender abaixo de preço de fábrica. Sua compra em até 10 vezes no cartão sem acréscimo. Farmácias Castro Alves tem crediário próprio, tem os melhores preços da cidade, pois compra mais de 80% direto dos laboratórios. Rede de Farmácias Castro Alves é uma farmácia completa. Sabia que fazer compras no Super Oferta Supermercados você sempre ganha? Ganha com menor preço e mais qualidade. Ganha com as ofertas e maior variedade de produtos em um só lugar. O Super Oferta Supermercados tem açougue, hortifruti, padaria, cereais, bebidas, gêneros alimentícios, perfumaria, produtos de higiene pessoal e limpeza. Nada de ficar indo de um lado para o outro. Venha fazer suas compras no Super Oferta Supermercados, Praça Senador Temístocles, ao lado da Igreja Matriz em Cruz das Almas. Na hora de comemorar seu casamento, aniversário, batizado, formatura, eventos religiosos, entre outros, não pode faltar uma iluminação de qualidade. Então você já sabe, contrate a JC Iluminação Profissional há mais de 15 anos, deixando seu evento com uma iluminação super profissional, com equipamentos sempre atualizados no mundo da luz. JC Iluminação Profissional, Fone Zap 759-8156-0352 ou 99143-0133. Pensou em iluminação para eventos com qualidade? É só chamar JC Iluminação Profissional, fazendo o melhor para fazer sempre. JC Iluminação Profissional. Verdurão WG. Produtos de qualidade, preço baixo e ótimo atendimento. Verdurão WG, na Avenida Alberto Passos, onde você encontra frutas e verduras fresquinhas todos os dias, inclusive aos domingos até meio-dia. O Verdurão WG tem uma grande variedade de produtos naturais. Verdurão WG, na Avenida Alberto Passos, quase em frente à Embalux. Delta Car, vistorias automotivas, transferências de propriedades e endereços, licenciamento anual e vistorias para o Detran é com a Delta Car. Segunda via de Dutis, vistorias em todos os veículos, alterações de características também é com a Delta Car. Na Avenida Getúlio Vargas, ao lado de Calisto Automóveis, em frente à Estação Velha. Telefone 75-3316-0059. Fale com Nelma. Delta Car, funcionando de segunda a sexta, às 8 às 7h30. E não fechamos para o almoço. Aos sábados, das 8 ao meio-dia. Delta Car, vistorias automotivas. Nessa, você pode confiar. Se você pensou em pães, tortas, bolos, salgados, doces finos, sopas, caldos, lasanhas e panquecas, Panificadora e Delicatessen em Veneza, na rua JJ Seabra. Aceitamos encomendas para festas e eventos em geral. Telefone 759-8120-4760. A Panificadora e Delicatessen em Veneza tem os deliciosos pães de cebola, cacau, alho, batata, arroz, super milho, farofa, goiabada,
coco, canela, chocolate e muitos outros. Panificadora e Delicatessen em Veneza. Funcionando aos domingos das 6 às 11 da manhã. Rua JJ Seabra, próximo ao Boiadeiro, em Cruz das Almas. Plantão Policial. Um giro de notícias policiais de Cruz das Almas e toda a região. Muito bem, agora 8:40, 8:40, abraçar aqui a turma boa. Ótica Líder, liderança visual, é do Rui, ao lado da panificadora Paraty. Óculos lindos de verdade, hein? 36216977, WhatsApp 981618551. É de Pet Rações na Coplan e também no centro da cidade, próximo à Praça dos Poções. É de Pet Rações, é o Boca de 09, hein? Produtos agropecuários estourados sempre. Consultório de oftalmologia do Dr. Carlos Jorge, consulta, exames, tratamento do glaucoma e da catarata, técnicas moderníssimas, viu? Cirurgia para correção da miopia, Centro Médico, Galeria Geraldo Leite, salas 9 e 10. Telefone 3621-2412. E falar de Demerval das Alianças, alianças lindas, né? Feitas com moedas, alianças que vão mudar a sua vida. O romantismo é todo ali, viu? Eita, Lili. Ô, Demerval, você já casou muita gente, hein? Diga aí. Ele está no Ed La Costa agora no mercadinho, só esperando o povo para poder comprar as alianças. E falar de da funerária J. Silva é Juca, Juca é J. Silva. Em frente à UPA e agora também em frente ao cemitério central, com centro de velórios. Gente, olha, você agora tem centro de velórios na cidade. E aí pode procurar Juca, que o local é todo aconchegante, o local tem certamente uma comodidade. Nos momentos difíceis, você também tem que se sentir melhor, tem que ter realmente um conforto, mesmo nos momentos difíceis. Um abraço a todos aí. Açougue Carnes e Mais, nos fundos da delegacia, onde vende barato de verdade. Açougue Carnes e Mais tem tudo barato, tudo da cesta básica, é ali na Crisog, no Fernandes. Claudinei Todos e Capotaria, ele mede aí, né, à frente da sua loja, coloca tudo, protege do sol e da chuva. Claudinei, nos fundos do Armarinho Sara, Coplan, Cruz das Almas. E falar de Alex Auto Center, Alex Car, o mecânico estourado, terceira travessa, Carmelito Barbosa Alves, Alex Car Auto Center. O telefone de Alex Car é 99154-3103, no Itapicuru, viu, gente? Café Marita emagrecendo todo mundo. Fale com Marineide, 981731740. Serralheria do Negão Estouradão da região, o rei do inox, em frente ao Centro Social Urbano, Cruz das Almas, Bahia. O Negão da Serralheria, tá bom? É o rei do inox. E falar de Conexão Diz também com promoção. E agora tem a Microcell Loja Claro com planos que vão mudar a sua vida. Microcell Loja Claro está com você todo dia, ali mesmo na rua JB da Fonseca. JB da Fonseca, antiga rua do Ginipapo. Tem planos bons, tem internet, tem ligação toda hora, todo dia. Olha, Silvio, deixa eu falar aqui, ó, de uma questão interessante. Eu falava ontem. A informação com riqueza de detalhes. A verdadeira cara da notícia. Plantão Policial. De segunda a sexta, às 8 da manhã. Ontem eu falava aqui na rádio a respeito de um local que está me preocupando, está me deixando preocupado. Tem um buraco ali no Itapicuru, certo? Ali, além da casa de Dona Dilma, para quem vai para a igreja católica. Dá o buraco, tá ali, e a moto pode chegar, alguém vir com a dianteira de uma moto e virar com tudo. Rapaz, é complicado. Até hoje ninguém fez nada, ninguém se pronuncia, não sabe se é a prefeitura. Eu vejo a prefeitura fazendo aquele serviço. Agora, meu irmão, vai deixar, o Itapicuru tá jogado, tá abandonado, não tá? Pronto. Como é que é isso aí? É em base ao que diabo é? A prefeitura? Aí eu penso, sabe o quê? A eleição chegando, né? Itapicuru tem voto para eleger até 3 vereadores, se possível. Tem muito voto dentro do Itapicuru. Eu quero ver se o voto do Itapicuru não tem valor. Que vocês só pensam em voto. No bem humano, não. No bem comum, não. Só pensa em voto. Aí vai bater todo mundo pelo Itapicuru. E tem gente também que abre a porta.
É, entra aí! Beba do meu café! Ô, Everton, eu tenho vou até alertar o secretário. Ricardo Pinheiro. Essa entrada aí, é porque todo mundo vê, eu também vejo, mas eu fico assim, talvez eu veja, mas não esteja entendendo. Ué, porque isso pode acontecer. Ô, Silvio, ali não pode ser assim por isso e isso. Para perguntar ao Ricardo isso, ele teve aqui umas duas vezes, acabei esquecendo. E teve ontem também aqui, o microfone aberto. Essa entrada aqui, que é a primeira entrada, que na Getúlio Vargas, primeira entrada para Coplan, em frente à concessionária do Edinaldo, né? Isso. A primeira entrada ali. Não sei se você já reparou, se você vinha para entrar muito fechado, tem uma parte ali do calçamento e o chão, e fica um buraco estranho. Se o cara à noite não perceber, entrar com o carro ali, já foi. Se entrar com a moto também, piorou. Porque a gente tem que abrir um pouquinho mais, quem dirige, está entendendo o que eu estou falando, tem que abrir um pouquinho mais para poder entrar na Coplan, à direita aí, nessa entrada aí, logo na esquina do campo aí, né, na Coplan. Aí não entendo, porque ali deveria ser tapado, aquela parte toda, porque a gente poderia entrar mais logo, fechadinho, auxiliando até quem vem atrás de você na Getúlio Vargas. Eu não entendo isso aí também. Já tem um tempo assim. Eu pensei que quando fez ali aquela reformazinha do asfalto, né? Pensei que iria tapar ali, reformar alguma coisa, mas não fizeram nada. Próximo a Bibi fizeram. E ficou aquilo ali, ficou tinha feio. Tinha uma lombada, tinha um tá buraco terrível. Quando você entrava próximo a Bibi, Silvio, era em tempo de rombar o cárter. Que você entrava num buraco para depois sair. Aí chegaram com a burra do asfalto e fizeram um trabalho legal. Mas lá em cima onde você está falando, eu entendo a situação. Ali também é boca de 09. Pois e a turma não fez nada até o dia de hoje. É, porque às vezes esquece. Porque fez esse serviço aí, né? Fez uns tapas-buracos, uns reparos aí. As vistas hoje estão danadas. Ah, o pessoal aqui também mandando aqui os recadinhos, dizendo que para ver as pedras, né? Os paralelepípedos que estão soltos aí em algumas ruas da cidade também, né? Pessoal, dá uma olhadinha, hein? Lá mesmo, nesse local mesmo, né? O pessoal já falou aqui. Também. Nesse local também. Outra coisa que o pessoal vem questionando, perguntando aqui pra mim. Que você lembra que nós falamos aqui também, Everton? Sobre. Aí você achou até que era quebra-molas. Eu falei, não, passarela, não. Como é que é? Faixa. É uma faixa de pedestres um pouquinho elevada, que fizeram aqui em frente aos colégios. Ah, sim. Aqui é o Jorge Guerra, em frente ao SEC. Né? Em frente ao SEC também. Muito bom isso aí. Mas não era para ser pintado isso aí, não? Sinalizar a faixa, direitinho. Que é para o motorista ver e respeitar. Respeitar. Como é que você vai ver e vai entender de longe? O cara às vezes não pensa que aquilo ali vem... É uma arruma de cimento. Passava um ano. Ali fizeram um serviço, deixaram uma arruminha de cimento. Tem um colégio aí, muito importante, o pessoal fez elevado, bonitinho, mas depois, não sei se esqueceram também, ou não sei se não é para ser. Eu tô falando aqui, eu quero entender, viu? Eu não tô dizendo que tá errado nem tá certo, eu quero entender. Aí você liga no 81766861 e se quiser explicar no ar, explica. Se quiser explicar, se quiser explicar fora do ar, explique também, diga assim, não, Silvio, ali não é para ser pintado, não. É porque isso, é assim. Aí seria não, o cúmulo, viu? Não é pra ser sinalizado por isso. Entendeu? Eu não sei. Não, é pra testar a visão do cara, pra ver se o cara realmente tá com a visão boa. Então, a gente esqueceu, a gente vai fazer, faltou material. Porque tem feito aqui, né, na pista, na Getúlio Vargas, melhor dizendo, na avenida. Fez aí umas pinturas também na praça. E eu não vi, isso aí já tem tempo, né? Que foi colocado desde o ano passado. Foram colocadas aí essas faixas elevadas em frente aos colégios, que eu repito, muito bom, mas falta sinalizar, faltou pintar, pelo menos, que já é uma sinalização, né? Pintura é uma sinalização, e até hoje nada, não vimos nada. 8h48 agora, 8h49, pulou digital, Everton, o pessoal, você falou dos arrombamentos, a galera tá querendo saber. Corretamente, olha só, tem um tal de Nan que tá preso. Tem um tal de Nan que tá preso, certo? Sob essa acusação. A Polícia Civil já tem alguns nomes
de arrombadores aqui, pessoal do SI, pessoal do grupo de inteligência aqui da Polícia Civil, já tem os nomes de alguns arrombadores, inclusive a polícia está amarrando todo o catatal, que é para na hora H, a hora certa, que aí agora depende também da justiça, meter a mão nesses boca de 09. Mas já estão mapeados, estão monitorados. Diz que tem um que é até do areal. E a turma diz, ah, não, arrombador aqui passa mal. Aí eu entendo, sabe o quê? Depois não vai chorar na cama, que é lugar quente, viu? Tá certo? Que na canoa de mamãe, todo mundo quer subir. Mas no remo de papai, ninguém quer pegar. Olha, sabe de uma, Silvio, que eu vou lhe dizer? Falei da guarda ontem, né? Tem que fazer concurso e tudo mais. Pra aí a área, da área do centro da cidade. Falei muito sobre isso. Entre outras coisitas mais que tem que acontecer. Entendeu? Mas só que tem um porém, meu irmão. Arrombador é bicho desgraçado. Ele age na calada da noite. É o famoso pé de pano. Aí quando ele pegar na porta 11 mil watts de potência. Ó o menino, todo pegando fogo. Aí vem direitos humanos. O menino tava trabalhando. De madrugada, a criança morreu eletrocutada. Oxente, gente. Oxente, gente. Faz isso não, faz isso não. Ah, bando de merda. Olha, Silvio. Tô injuriado. É direito de tudo quanto é merda. Estuda só pra fazer o mal. É. Olha aí, gente, é o seguinte. Um cara que é isso, tava na delegacia filho, ontem, ó. Virado no sarampo preto. Viu? A mulher dele, Silvio, comprou em um determinado estabelecimento e pagou, deu 100 conto, viu, Kel? Toma aí 100 reais, tal, tal. O estabelecimento pegou o dinheiro, tal. Passado, Silvio, 2 meses e lá vai, é que foi dizer, o dinheiro que você deu é falso, viu? O dinheiro que a mulher deu é falso. Como é, rapaz, que demorou tanto pra ver que esta cédula é falsa? Opa. E é prova? Prova? Tem como provar que foi realmente o Neto aí, ó. Todo fitness, né? Ele era gordão, parecia uma bola. Neto mototáxi. Tá todo fitness, viu? É. Eu quero saber onde é essa academia aí, viu? Pra levar Kel. De imediato, viu? Tá bom. Aí é o seguinte, Silvio. Ah, cadê? Você que deu a nota. Ah, que nota eu dei, rapaz? Depois de 2 meses, Silvio. 2 meses e lá vai, que foi fazer a alegação. A nota falsa foi... Aí o cara tava injuriado. Diz que foi minha namorada que deu, rapaz, a nota. Eles demoraram tanto pra vir dizer que... Entendeu, Silvio? Depois que, por exemplo, deram meio mundo de notas falsas, disseram que foi ela que deu. Aí fica complicado. E tá um furdunço do inferno. Aí. Já veio parar na Depol, a menina foi ouvida... O rapaz estava injuriado ontem com essa situação. E aí o negócio tá pegando é fogo, hein? E daqui a pouco no seu rádio, o caso da mulher da secretaria, a ciumenta. É. A daqui ciumenta, a pouco, viu? Você tem um minuto daqui a pouco. Então eu vou focar agora. 52, que vem Kel para finalizar agora, com os alunos aí, Kel. Vamos lá, Kel. Você joga dura aí. Finaliza aí, finaliza aí. Vamos lá. Pronto. A Mili Lemos. Bom dia, garotinhos. Deus conceda um dia lindo para vocês. Um abraço. A Nádia Machado, bom dia para todos vocês. O Daniel Santos, bom dia. Manda um alô aqui para a galera da Estofaria Dois Amigos, aqui em Dias d'Ávila. Joséane Santos, desejando bom dia. É, a Jimara Santo, bom dia, amores. Eita, Kel está de volta. Eba, manda um beijo para Jane Santos, filha de Onça Vaqueiro. E um beijo para minha ex-sogra, Damiana. O Ismael Sampaio, desejando bom dia. E ele... manda um beijão aqui pra Vanessa e Preta aí nas casinhas da Pumba. Valeu! 8h53 agora, Everton. Nosso plantão policial aqui na Santa Cruz FM. Vamos lá pra gente finalizar. Olha só, uma mulher, ela me chamou, Everton. Aqui pra nós, aqui pra nós. Não divulgue o nome da gente. Pra que a gente tenha a identidade preservada. Eu digo, não, tudo bem. Olha, tem uma satanás. Que ela tá atormentando a vida desta pobre coitada que apontou pra mulher. É, o marido dela tem uma rapariga, né? Ela diz que tem. Mas só que o nome da rapariga é o mesmo nome desta coitada aqui. Essa coitada vem sofrendo na mão desta dita cuja, que trabalha numa secretaria da cidade de Cruz das Almas,
Eu não descobri a secretaria, viu? E nem a menina me disse o nome. Se dissesse, comigo não tem isso. Eu não como na casa de ninguém. Aí pronto. Ela é desgraçada. Dizendo que essa menina aqui tá pegando o marido dela. E atormentando a vida da menina. E a menina aqui nem sabe quem é esse homem. Só porque tem o mesmo nome. A desgraçada parece que é doida, que tem problemas mentais. E trabalha numa secretaria da cidade. O caso tá na Depol. A polícia tá resolvendo. E você não sabe de nada. Desde 2013 que esse furdunço dos infernos está rendendo. Agora, mulher da secretaria, eu não sei seu nome, nem me disseram a secretaria. Eu até sondei. Você não se garante, não? Se garante não, sua banana, hein? Se você se garantisse, seu marido não ia pra rua pegar outra. Rapaz, tome tento. Eu tô doido pra saber quem é você. Vou ainda atrás do povo pra saber quem é você. Um abraço, obrigado pelo carinho, pela audiência. Amanhã a gente volta. Tem um recadinho aí, né, aqui, ó. Qual recado você tem aí? Rapidinho aqui. Vende-se um som profissional pra festa, também um palco, dois todos 4x4, dois freezes novos e 10 caixas de cerveja. O interessado aí, procurar o Casa Grande, lá no quiosque do Casa Grande, na Coplan, ou então ligar para o 981183854. Poxa, em casa vai acabar com tudo, é? Vamos lá, cara. Doe sangue, doe alegria. O Emoba está em Cruz das Almas neste próximo final de semana, nesta sexta e sábado, na Praça Senador Temístocles, em frente ao prédio da Prefeitura Municipal. Faça sua doação, convide amigos e participe dessa campanha solidária. Uma realização pelo Dia Mundial dos Jovens Adventistas. Colaboradores, Prefeitura Municipal de Cruz das Almas, Prata Hotel, Rede Líder Digital de Comunicação e Rádio Santa Cruz. Valeu, Kel. É isso aí, gente. Amanhã tem mais Plantão Policial a partir das 8. Silvio Caldas. Eu continuo aqui, volto já já com o nosso Forró Bodó. Continue ligadinho na nossa Santa Cruz FM. Marreta Santa Cruz. Fama Móveis. Fama de vender barato. Informa a hora certa. 8h57. Vamos encher a sua casa todo dia, beleza e alegria espalhar. Um toque de conforto e muito bem-estar, é isso que a gente vai levar. Um toque de carinho, Fama Móveis. De um jeito de quem faz, um jeito de quem ama. Fama Móveis, tudo pra fazer, de tudo com você. Um toque de bom gosto da fama. Fama Móveis. Fama Móveis, os melhores móveis, pelo menor preço. Nossa, o que é essa manchinha? Filho, tô sentindo uma canseira. Amor, Juninho tá com febre. Ah, estou com uma dor nas costas. Se você escolher cuidar da saúde, nós estamos aqui. Seja bem-vindo à Cardioimagem. Um centro médico completo e com uma estrutura preparada para cuidar de você. Profissionais capacitados, médicos especialistas, atendimento humanizado e toda a comodidade que você precisa. Escolha cuidar da saúde. Escolha a Cardioimagem. Rua Desidério Brandão, 147. Centro, Cruz das Almas, 75-3673-0000. Responsável técnico, Dr. Marcos Rocha. CRM 16933.